Bota agora a bateria no ar. Você assiste o programa mais animado, mas também o mais determinado da televisão sergipana. A TV Atalaia apresenta Cidade Alerta Sergipe exatamente todos os dias, 10 para 5 da tarde. 10 para 5 da tarde. Ora a bateria no ar, agora. Quem mora no bairro 18 do Forte, especificamente na rua Tenente Cleto, tem passado por maus bocados. Pessoas estão jogando entulhos ao lado da pista. E aqui flagramos, ao lado do quartel do 28BC. Nem o quartel escapa das pessoas que insistem em jogar lixos e entulhos em via pública. Um outro problema que flagramos é a falta de segurança. A falta de segurança é tão grande no bairro 18 do Forte que até o 28BC se utiliza agora de arame farpado. Porque, segundo informações de populares, os bandidos já invadiram o quartel, ou seja, pularam o muro. A questão da segurança, né? O trânsito também aqui é muito precário, porque tem a avenida cheia de buraco, como você pode ver. Os entulhos ali nas laterais também, porque o pessoal joga muito na lateral do quartel. Além da, assim, a cerca botaram recente, né? É muito difícil aqui a questão da segurança. Tem até cerca elétrica no quartel, né? Chega a ser cerca elétrica, não. É só um arame farpado, né? Para diminuir a questão mesmo da pessoal pular, ou não sei qual foi o intuito deles colocarem, mas eu acredito que seja pela segurança também. E sobre a coleta? A coleta é frequente. É um dia sim, um dia não, mas a própria população acaba jogando o lixo ali mesmo. Já é hábito da população. Não é a questão da coleta, não. A coleta é rigorosa. E para passar aqui na rua Tenente Cleto, as pessoas, como não tem mais calçada, disputam com os carros. Como a gente consegue flagrar essa senhora passando ao lado de uma amiga. Quando o fato acontece, a notícia aparece e você fica sabendo. Com imagens de Miro Ribeiro, apoio de Alan McLaren, Marcos Couto, direto da rua Tenente Cleto, bairro 18 do Forte, Aracaju, para o Cidade Alerta Sergipe. Gilmar. Aí quando as pessoas jogam lixo, jogam entulho nas ruas, também não podem reclamar. Né? Aí não tem prefeito que resolva, repito, não tem prefeito que resolva.